But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the noon. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew. Que eu vim aqui comprar algumas guloseimas experimentar, né? Porque eu nunca tinha vindo aqui experimentar, primeira vez. E aí eu comprei alguns aqui, eu vou levar para viagem. E eu pedi também aqui, gente, uma Pink Lemonade, eu experimentei. Muito bom. Nossa, gostoso, viu? Muito bom mesmo. Aí quando eu cheguei em casa, eu vou mostrar para vocês, né? O que eu comprei aqui na Carlos Bacon. E também o perfume que eu vim buscar aqui na loja da Boticário. Se você gosta desse tipo de conteúdo, arrebente o dedinho lá e inscreva-se no canal. E ative o sininho das notificações para não perder nenhum de nossos vídeos. Vou terminar aqui, vou voltar para casa e eu vou mostrar para vocês. Secret start in your heart.
Pronto, gente, graças a Deus eu cheguei em casa, fui pega pela chuva, né, quando eu cheguei na estação. Nossa, aí eu vi que tava chovendo, falei, eita, esqueci de levar o guarda-chuva, né. Tive que esperar a chuva passar um pouco pra poder ir embora, né, graças a Deus eu cheguei em casa. E olha quem está aqui comigo, neném. Ai, neném, fala oi pro pessoal, neném. Pois é, gente, agora é minha companheirinha aqui, né? Eu vou mostrar pra vocês as coisas que eu comprei ali, né? Que eu fui no Shopping Center Norte, e aí eu vou mostrar pra vocês aí as coisinhas que eu trouxe aqui pra casa. Essas são as coisinhas que eu comprei hoje. Esse perfume aqui é gel, né? Ele estava numa promoção muito boa na loja do Boticário lá do Center Norte. Se eu não me engano, acho que era R$139,90 e na promoção ficou R$69,90. Eu tive que retirar na loja, né? Uma amiga muito querida, a irmã Thalita, né? Que trabalha na loja. Ela recebe muito boas avaliações dos clientes que ela atende na loja, né? Então, fui buscar lá. E aí, eu ganhei R$9,90 de desconto e paguei R$60 nessa belezinha, gente. Ó, 90 ml. Aí, eu vou abrir para mostrar para vocês a embalagem também e o cheiro. Eu vou cheirar para ver se parece com um que eu já usei há muitos anos. E eu ganhei aqui também, ó, umas amostrinhas de um hidratante aí novo, né? Que ela falou que foi lançado, né? De framboesa, banana e maçã verde, da linha Cuide-se Bem. Nossa, não vejo a hora de experimentar isso aqui, gente. Deve ser muito gostoso, porque eu gosto muito de usar hidratante, né? Agora eu vou abrir aqui, gente. Olha só a embalagem, que bonita, uma embalagem fosca, né? Não dá pra ver a quantidade que tem dentro, aqui tem a validade, hein? Até mês 10 de 2026, ou seja, mais de 2 anos aí, né, de validade. Agora eu vou abrir e sentir o cheirinho aqui. Então, gente, eu borrifei aqui no pulso, né, aqui no... Nossa, gente, é muito gostoso o cheiro, viu? Você que não gosta muito de perfumes muito doces, eu não recomendo, mas esse aqui é bem gostoso mesmo, muito bom. E aqui diz o seguinte, gente, sobre as notas olfativas. A deliciosa combinação do cheiro da cereja, a cremosidade do caramelo e da baunilha. Sim, é o match mais divertido dos gourmands. A sua diversão pede um egeu. E a família olfativa é floriental frutal. Então, eu gosto bastante de perfumes frutais. Muito bom mesmo, gente. Eu gostei bastante. Eu peguei uma promoção muito boa, né? E aqui as delícias da Carlos Bakery. Olha só, gente. Vou mostrar aqui, ó. Isso aqui é um croissant. Massa folhada. Ele é de peito de peru com cream cheese. E aqui nós temos... um lobster, né, recheado aqui com caramelo e flor de sal, feito numa massa choux, que é uma massa aí que eu não conheço, né, já ouvi muito falar, mas eu não conheço, vou conhecer agora. E o famoso cannoli tradicional, gente. Depois eu vou deixar para vocês os valores que eu gastei de cada item aqui. E agora eu vou experimentar essas maravilhas aqui, gente. Vamos ver se é bom, né? Que eu estava com muita vontade de experimentar isso aqui. Pronto, gente. Eu já esquentei aqui, né? Já tirei as delícias da embalagem. E agora eu vou experimentar aqui para ver se é gostoso, né, gente? Olha só aqui o cannoli, o lobster. E aqui está o croissant. Então, agora sim, gente, eu vou experimentar. Primeiramente, salgado, né? Nossa, tá quente, hein? Experimentar aqui, ó. Então, gente, eu achei gostoso. Nada assim demais. Falei, meu Deus, que coisa diferentona e tal.
Mas é gostoso, eu gostei, viu? Agora eu vou experimentar aqui o lobster. Olha só, parece que tá bem recheadinho. Olha só. Mais uma. Gente, eu achei bem suave esse aqui. Não é enjoativo. Para quem não é chegado numa coisa muito doce, eu recomendo esse aqui, viu? É muito suave mesmo. Caramelo é suave. Geralmente caramelo é bem doce. Mas esse aqui é muito suave, gente. É muito, muito bom mesmo, viu? Gostei bastante. Agora vamos para o cannoli. Aqui está o cannoli, olha só. Bom, era para a massa ser crocante, não sei o que aconteceu. Pega aqui, amor. Então, gente, esse daqui, ele é um pouquinho mais doce do que o lobster. Eu gostei também. Ele é bem gostoso. Não é aquela coisa, meu Deus, que enjoativa e tal. Não, ele é muito gostoso. Dos quatro itens que eu comprei aqui, eu prefiro o lobster de caramelo e flor de sal. Gente, é muito, muito gostoso mesmo. Eu recomendo aí, se você puder dar um pulinho na Carlos Bakery lá no Center Norte, eu recomendo, tá? Que tem bastante coisa gostosa ali, é lógico, né? Eu não pude comprar tudo, mas um pouco que eu experimentei, eu gostei bastante. Muito obrigada para você que ficou até o final. Que Deus abençoe ricamente a sua vida. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau. Ah, tchau, neném. Ah!